dele. Vou contar, hein? Mais. Vai vir, vai vir. Vem, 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 vem. Vou cuidar o TR aqui. Tá. Ah, velho. Tem TR. Para, último TR. Para o ataque. TR, TR. Ah. Tá aí, calma, dá cara, não dá cara, não, deixa ele usar, deixa ele. Ele tem um laser, ó. Você plantou aberto ou fechado? Aberto, pra TR. Tinha como se defusar. Aí já era. Nossa, mano. Podia ter dado um HSzinho nele, né? Suave. Calma, rei. É nosso. Calma. Ai. Pã? Calma, rei. Mas ia ser só uma bala só pra assustar ele. Só pra deixar ele assustado. O cara não quitou da sala, velho. Ah, quica, mano.